amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo de hoje eu vim trazer para vocês aqui algumas dicas importantíssimas para diminuir os poros dilatados. Os poros dilatados são pequenos furinhos na pele com pelos que produzem o suor e a oleosidade. Ele é muito visível em peles mistas e oleosas. E o que usar para diminuir os poros dilatados? Bom, eu separei para vocês aqui as melhores dicas para você cuidar da sua pele mista ou oleosa que tem poros dilatados. Bom, a primeira dica de hoje é a limpeza de pele. A limpeza de pele é essencial no combate aos poros dilatados, porque evita o acúmulo de resíduos, de sujeira e até mesmo de maquiagem. E é super importante você saber escolher os produtinhos ideal para o seu tipo de pele. Por exemplo, para a pele oleosa, você comprar um sabonete líquido específico para o seu tipo de pele. E a próxima dica aqui é muito importante também, que vai fazer toda a diferença, é a esfoliação. A esfoliação completa o trabalho da limpeza de pele. Ela pode ser feita até uma vez por semana e com ingredientes naturais que você deve ter em casa. Geralmente eu faço a esfoliação com uma colherzinha de mel e uma colherzinha do açúcar refinado e gosto de aplicar no rosto em movimentos circulares. A esfoliação ajuda a remover células mortas, vai renovar sua pele e proporcionar uma limpeza de pele muito mais profunda, então é muito importante fazer a esfoliação. E a próxima dica é usar máscara de argila. Se você tem pele oleosa, essa dica é para você. As máscaras de argila são excelentes, pois elas absorvem o sebo da pele, impedindo que os poros dilatem. Para a pele oleosa, eu indico mais a argila rosa, que ela é mais específica para a pele oleosa e pele mista, então é muito bom para controlar a oleosidade da sua pele. E uma próxima dica que não pode faltar é a hidratação. Hidratar também é muito importante. Você tem que saber escolher hidratantes faciais específicos para o seu tipo de pele. Então, quando você for comprar, minha amiga, já procura lá se o hidratante facial é específico para o seu tipo de pele. E o que usar para disfarçar os poros na maquiagem? Bom, essa dica é importantíssima. Quem tem pele com muitos poros, quando você faz maquiagem, às vezes a maquiagem até destaca ele e ele ganha mais visibilidade. Então a dica de hoje é de como disfarçar totalmente os poros. E o que não pode faltar é o primer. Gente, o primer ele vai deixar sua pele muito uniforme, vai disfarçar totalmente aqueles poros dilatados, deixando sua pele bem lisinha, igual pele de bebê, e fazendo com que sua maquiagem dure por muito mais tempo. Então usar o primer é muito importante, pois ele vai dar um resultado excelente e deixando a sua maquiagem perfeita com um bom acabamento. E a última dica de hoje é indispensável, que é usar gelo. O gelo é um aliado importantíssimo na luta contra poros abertos. E essa maquiagem é muito bom você usar o gelo, porque ele faz com que os poros diminuam e reduz a oleosidade da pele. Fecha os poros e desincha a acne e controla a oleosidade da pele. Então, gente, essas dicas aqui são essenciais para você colocar em prática aí na hora de cuidar da sua pele. Principalmente para quem tem pele oleosa, esse vídeo é mais focado para quem tem esse problema de pele mista e oleosa. No meu caso, é que eu tenho uma pele muito oleosa, então essas dicas são incríveis. Então, se você possui uma pele mista ou oleosa, essas dicas farão toda a diferença. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal para não perder as próximas dicas. E um beijão, até o próximo vídeo.